Fala galera, tudo bem com vocês? Recentemente trouxemos a notícia que a Vivocade estaria estudando colocar um MWZ ou Crane para jogar o Mundial no lugar do NTK. Pois é, e desde então muitos streamers estão vazando a Vivocade treinando com o MWZ. O primeiro foi o Fra há 3 dias atrás. Cadê? Nada disso, velho. E se você presta atenção, a Vivocade estava treinando contra a Odif. Mas aí você pode pensar que foi um caso isolado, que foi apenas um teste com o MWZ. Mas ontem o Breezy novamente vazou um desses treinos na sua live. Eita, tropa. MW? Hey? Um grande salve pro canal Smoke Media, aí, o melhor canal de novidades aí do Valorant. Tamo junto, Smoke Media, é nóis aqui trazendo furos de reportagem pra você. Tamo junto, meu primo. É nóis aí. Caraca, mano. Que isso? Inclusive, um salve pro Breezy, nosso repórter em loco, quase sempre trazendo furos aí pra gente. E você pode perceber que dessa vez a Vivocade, junto com o MWZ, tava treinando nada mais nada menos que contra a Vikings. E durante uma live do Xande, ele caiu com o Kona e com o Sadak. E eles caíram contra o MWZ e o Muriz. E também comentaram sobre. Nossa, mano, DHS na Astra, mano. Mano, no pinto já deu pra ver que a dupla da VK vai ficar na A, né? Então vamos ver. Como? A dupla da quê? Da VK aí, ó. Ih, cara. Ué, é o que saiu na mídia, eu não sei de nada. Vazão. Vazão. Saiu na mídia? Eu não queria falar não, mas tá confirmado, né? Saiu na mídia. Quando sai na mídia, não tem muito o que ser feito, né, mano? Ixi. Lançou a famosa saiu na mídia. Sendo que não saiu na mídia não, mano. Saiu, Valorant Zone. Crane ou MWZ são sendo estudados para ser substitutos de VK e NTK no Champion. Mas e aí, eu quero a sua opinião. Com todos esses indícios e treinos vazados, você crê que já está confirmado a ida do MWZ para Vivocade para jogar o Mundial? Qual a sua opinião? Deixa aí nos comentários, deixa também aquele like, se inscreve no canal para não perder nada e até o próximo vídeo.